E aí, Clã, Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com Celeste, jogo em 2D de plataforma aí, onde nós temos que escalar uma montanha de gelo com a nossa amiguinha Madeline. E vamos lá. Mais um andar aí. Vocês que chegaram hoje, nós pulamos todo o diálogo, todas as animações. E vamos direto pro ponto. Olha só que bonito, tá tendo uma aurora boreal. Um elemento novo aí. Nessa área são essas peninhas. As peninhas que estão na bolinha a gente precisa furar. Se você só bater, não pega. Eu vou dar um exemplo aqui, ó. Tá vendo? Não consegue pegar. Tem que furar. Muito bem. A gente separa aí do nosso. Nosso reflexo, né? E vamos lá. A gente começa dentro da água. A gente meio que vai rushar. Vamos ficar explorando desesperadamente atrás do morango. Se por acaso a gente encontra morango, melhor. Tem esses blocos. Você bate neles, eles. Ficam meio que furiosos. E arremessam a gente. Mas da mesma forma que eles arremessam, eles também nos esmagam. Por enquanto tudo vai bem. Vamos cedo demais. A peninha não é fácil, tão fácil de manobrar quanto parece. Tem que ser meio preciso. Aí conseguimos. Que. Engraçado o barulho que o bicho faz. Também ele tinha catapulta, né, no ar. Bom, nada muito secreto. Já salvou. Temos pra cá. A gente tem uma conversa aí com sozinha. Vamos continuar. Achei que dava pra quebrar, não dá pra quebrar o teto. Aí. Estamos indo bem, estamos indo bem. Não parece, mas estamos indo. Aí, mais um obstáculo vencido. A coisa vai complicando, né? Isso. Aí. Estamos morrendo tanto quanto deveríamos. A gente achava que ia morrer. Deu tudo certo. Mais um elemento. A gente vai.
Essa altura tem muitos caminhos. Mas acho que a gente está fazendo o mais correto. Isso parece difícil, hein? E conseguimos. Nossa, complicado, hein? É que foi tranquilo, né? Tem umas arvorezinhas aqui. Ah, não tem como voltar. Bom, aqui acho que tá bem claro o que tem que fazer, né? Não precisou nem... deu ruim. Opa, fomos. Parte meio complicada, hein? Eu não notei mais nenhum morango. A véia falou alguma coisa aí, possivelmente importante, mas a gente pulou tudo. Chegamos aqui numa área que tem tipo uns cabelos. Aqui é só descer junto, né? Vixe! Tem tipo um... será que é um atalho ali? Ali tinha um atalho também, mas... não chega a ser difícil o caminho em si, mas a gente quis tentar alguns atalhos. Achei interessante. Opa! Cai aqui pelo meio. A gente tá indo super bem, viu? Esse bloco tem a cara mais feia de todos. Passaram a parte mais terrível, né? Opa, encontramos a nosso reflexo. A gente meio que tentou se separar. O que tem que fazer? Eita! Ah, temos que bater nela. Ah! Tá bem? Aê! Nossa, agora ela tem tipo um laser. Nossa senhora, como a gente escapou disso?
É, conseguimos. Ah, nossa. Não, soltando dois raios de uma vez, duas bolinhas de uma vez. Tá, foi. Muito bem. Toma. A bolinha dela não dá um dano. Deu. Viu? Estágio. Aí, conseguimos. Rapaz. Coisa mais complicada até agora. Aê. Jogamos só um pouquinho. Jogamos só mais um pouquinho de cautela. Parece que a gente já deve ter acabado com ela já. Já estão conversando. Ela manipula os objetos. Tô. Pegamos ela. A coisa. Isso aqui é disparada, a parte mais difícil do jogo. Só porque a gente reclamou, conseguimos. Era cruel esse pedaço, hein? Conseguimos, foi muito custo, mas conseguimos. Aê, quebrou-se tudo, conseguimos. Com certeza acabou já o capítulo. Tá aí a menininha, vou trocar uma ideia com ela. Aí. Fizemos as pazes. As pazes, né?
Subimos de nível. Os cabelos ficou diferente, mais rosado. Agora a gente pode dar dois pulos, só que interessante. Será que tem algum morango por aqui? Não. Por que a gente não encontrou nenhum morango nesse episódio? Será que a gente pulou muita coisa? Olha só que beleza. Muito bem. Encerramos aí o capítulo. E o episódio de hoje, a gente se reuniu aí no nosso reflexo, né? E no final também com os nossos amigos. Muito legal, mas eu acho que a gente não encontrou nenhum morango. Procede, nenhum morango, não tem nenhum morango essa área. Então fica assim, a gente já vai encerrando o vídeo por aqui. Vocês gostaram desse mais episódio aí de Celeste? Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal, dê uma olhadinha nos nossos vídeos. Estamos fazendo a playlist enorme de Celeste e eu acredito que são mais dois episódios para o fim da série. Deixa um comentário aí pra gente sempre gosta de estar lendo e fica assim. Até o próximo vídeo, ó. Viva amizade.